tá ali do Nenê. Ele partiu para a cobrança, jogou a meia altura, desvio de cabeça, o goleiro soltou! Gol! Olha ele aí! Briga boa essa aí. Partiu o Mateuzinho de canhota, levantou, olha o toque de cabeça! Gol! Formando mexidas no Guarani. Olha o Castan, foi mal demais! Gol do Brusque! Olha aí, ó. Alexandre lá dentro, recebeu, não teve nenhum problema para finalizar. Tirando do goleiro, colocando na rede. Tanque cheio, entrou na área, levou pro pé direito, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Jacaré! Gol! No primeiro toque na bola, Jacaré! Bicho... Grafite, uma jogada acrobática. Depois foi pro ataque, improvável lá no cantinho, no limite. E no jogo passado, 3-1 pro Serra. E vem o Serra mais uma vez, a batida do Wagner! Aí o levantamento, o toque de cabeça! No gol, Cacedelton bateu! De novo! Gol! Do Cuiabá! Pênalti marcado com bola lá dentro, é gol! Elton, que susto! Vai voltar, Marlon, Elton, chegou, tocou pra dentro do gol! Gol do Cuiabá! Elton de novo! Ele não perdoa! Faz a conexão, liga na esquerda, tapinha na frente pro Luceiro, chegou, bateu, é gol! Gol! Do Cacique do Colo-Colo! Grande jogada do time chileno e mais uma vez lá pelo lado esquerdo de ataque, buraco na defesa, Luceiro, ele crava! Ele já chega, e em cima, mas o toque foi feito, Gil na área do outro lado, olha o Solari, é gol! Gol! Do Colo-Colo! Solari, ele crava!
aproveita o espaço, Colo-Colo. Veja de novo, jogada pela ponta, Benevenuto saiu para fazer a cobertura. Silvio na pequena área. E agora, Pikachu, rolou Renato Kaiser, é gol! Faz barulho, Leão! Gol! Bora, Leão do Pici! Renato Kaiser! Marquinhos, apunta Marquinhos, la pone pasada, y esto vale, ahí está, Arboleda, gol! ¡Gol! De Sao Paulo, apareció el ecuatoriano Robert Arboleda para empujar una pelota, estando perfectamente habilitado en la segunda jugada al menos. Gana 1-0 San Pablo en el amanecer del partido. Quedó un poco enganchado, ¿no? ¡Gol! ¡Uy! ¡Gol! ¡Barrios! ¡Gol! ¡De Ayacucho! Apareció Barrios para empujar la pelota en el arco vacío. Empate Ayacucho temprano en el partido. 1-1. Conquina y Salazar. Ahí está el remate al arco. ¡Gol! ¡Gol! De Ayacucho. Se tenía fe el uruguayo. Sabía. Ahí está el centro de Moreira. Salta Miranda. ¡Gol! ¡Gol! Del tricolor paulista. Marcó encima do lance. Está aí. Partiu. Luciano bateu. Gol! Do São Paulo! Luciano! Bota na rede.